Olá pessoal, eu sou a Tami e hoje vamos de mais um tutorial das casas de Hogwarts. Eu tô com essa blusa aqui, com esse roupão, na verdade, de microfibra, porque estou com muito frio. Mas ó, acho que já dá pra ter uma prévia de qual vai ser a casa de hoje, né? Então, se você quer ver essa make, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, porque tem mais duas casas pra rolar. E me siga nas redes sociais, porque lá vai ter uns challenges de maquiagem artística de cada casa também. E assista até o final. Bom, eu vou começar prendendo o meu cabelo com essa tiarinha, pra ficar bem pra trás, bonitinho. E a gente vai usar aquela minha paleta do Harry Potter, da Colourpup, que é essa paleta aqui, que vocês já viram em alguns vídeos aqui, inclusive da casa que eu fiz na semana passada, que foi da Sonserina. E eu vou preparar minha pele, igual eu fiz no vídeo da Sonserina, igual eu sempre faço, praticamente, e volto aqui pra gente focar na parte dos olhos. Bom, agora que eu já tô com a paleta pronta, a gente vai começar a construir esse olho. Deixa eu pegar aqui a paleta. Tem esses tons de amarelos maravilhosos. É, esse daqui, inclusive... Não, cadê? Esse daqui é o da casa da Sonserina, tá? Mas eu achei ele muito clarinho, acho que ele quase não vai aparecer. Então eu vou usar, acho que mais esse daqui, que é a Poção da Sorte. E provavelmente eu vou usar um pouco desses. E provavelmente eu vou usar um pouco dessas sombras aqui mais iluminadoras e um pouquinho do preto, porque a casa da Lufa-Lufa tem preto, então vou fazer um olho com preto também. Pra parecer bem, eu passei um pouquinho de corretivo tipo bem claro, mais claro assim que eu tinha, que era quase um branco, pra ver se o amarelo destaca bem, tá? Vou usar o primeiro amarelo da Lufa-Lufa. Com os cílios colocado, agora a gente vai finalizar essa boca. Eu vou fazer um tom mais de marrom, que eu acho que vai ficar melhor. Vou passar o foto da MAC. Só que minha boca tá muito seca, então eu vou colocar um gloss por cima. Eu vou aproveitar e vou fazer um pouquinho de degradê, ó, com corretivo. E o gloss que eu vou usar é um que tem brilho, que é o gloss Fada. Fada? Deixa eu ver, eu acho que é. Eu acho que é o gloss Fada da Lacre 21. E eu vou pegar um outro pincel limpo, senão vai sujar todo o meu gloss. E com um outro pincel limpo, pra não sujar o gloss, tá? Na verdade, eu vou tirar isso daqui, ó, pra vir mais. Agora eu consigo pegar direto da fonte, ó. Bastante gloss. Vou um pouco. Esse gloss é meu, tá, gente? Eu não uso em pitinho, senão não estaria fazendo isso.
Ele dá um glowzinho, assim, maravilhoso. Acho que tá faltando um pouco do blush. Vou passar um pouco de blush. Agora que a make tá finalizada, eu vou colocar uma peruca loira, que é o mais próximo de amarelo que eu tenho, e eu já volto. E essa foi a produção de hoje. Vocês gostaram? Se gostaram, deixa aqui no comentário o que vocês acharam. Me sigam nas outras redes sociais, porque lá vai ter challenge de maquiagem artística da Lufa Lufa, então corre lá. E me segue também pra você não perder nada. Fora os outros conteúdos que eu posto lá. Deixa seu like aqui. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Porque toda semana tem um vídeo legal. Inclusive, faltam duas casas de Hogwarts pra eu terminar. E até semana que vem, gente. Um beijo.